Ah, não peguei nada, mano. Sai daí que eu vou jogar uma granada. É, o bom é que a gente pega a arma dele, pô. A gente pega a arma dele, pô. Eu tenho uma granada aqui, calma aí. Deixa eu tacar uma granada aqui. Sai daí. Tacou? Boa. Ô, filha da puta. Caralho, mó ajudaria, mané. A gente passou o carro no X9, mané. Ah, o maluco deve estar muito bolado, mano.